Olá, meus alunos, tudo bem? Vim aqui para corrigir a atividade de revisão de literatura. Então vamos começar. Na questão número 1, eu disse o seguinte: em uma das nossas aulas, vimos uma citação sobre literatura atribuída a Louis Bono. Qual dessas é a citação correta? Essa é muito fácil, é só ir lá na última aula, tá? E olhar, né, e ver qual que ele falou aqui. Todas essas citações são importantes, né? São verdadeiras, só que apenas uma é atribuída a este autor, que é a letra B, onde diz que é a literatura é a expressão da sociedade, como a palavra é a expressão do homem. Na aula também eu comentei um pouco sobre essa afirmação, tá bom? Na questão 2, eu perguntei: de acordo com o que estudamos, o que torna um texto literário? O que vai trazer então esse caráter literário ao texto? Espero que você tenha conseguido fazer aí. A resposta é a letra C, é a função poética da linguagem, que ocorre quando a intenção do emissor está voltada para a própria mensagem, com as palavras carregadas de significado, correto? Questão 3. Qual era o conceito clássico de literatura e como esse conceito é visto atualmente? Então, como a literatura era definida antigamente e como ela é definida agora? O que mudou? Resposta: letra D. Da forma clássica, ela era vista como composições em verso. Então, o poema, lembra que nós falamos isso? Ele era entendido como literatura. Tinham que seguir uma estrutura formal de acordo com alguns critérios. Agora, nós temos aí o romance, que ganhou espaço, e com ele também novos gêneros textuais, que nós falamos em aula, como cartas, relatos de viagem, até mesmo diário pessoal, ok? Na 4, qual a importância social da literatura? Sabemos que ela tem uma importância social. E qual é? Bem, os autores, né, eles possuem uma responsabilidade social muito grande, porque a literatura, ela reflete a realidade vista pelos olhos dos artistas e é um veículo de disseminação de ideias. Então, tá lá na letra A a resposta. Na questão 5, quais são os tipos de textos considerados mais difíceis de definir como literário ou não literário? Letra B. Textos baseados em acontecimentos históricos ou informativos. Falamos isso na última aula também. Na questão 6, qual é a definição de literariedade? Deixei para vocês aí também, tem lá no slide, tá? Então, ó, letra C, reunião de elementos que atribuem um sentido ou aspecto literário a um texto. O que vai fazer esse texto ser considerado mesmo um texto literário, tá? Então, como nós já vimos, figuras de linguagem, por exemplo, tá? Não só. Na 7, falando então aí da autora Marta Medeiros, onde ela nasceu e quais são as principais obras dela? Ela nasceu em Porto Alegre, Rio Grande do Sul, principais obras de Cara Lavada, Trem Bala, Doidas e Santos, A Graça da Coisa, dentre muitas outras. Na questão 8, você utiliza alguma plataforma digital para ler livros? Caso você utilize, qual é ou quais são? De acordo com o que estudamos, você acha que os meios eletrônicos farão com que os livros físicos sejam extintos? Explique. Essa é uma resposta pessoal. Você tem que dizer se você utiliza ou não e qual é a sua opinião sobre esse assunto que nós já discutimos. Porém, vou deixar aqui a minha resposta, tá? Para vocês observarem. Eu uso, tá, em alguns momentos, que é o Kindle, que é um leitor de livros digitais, e eu não acho que os livros físicos irão acabar, eu acho que as editoras vão se adaptar, como já tem acontecido. Ok? Questão 9: onde nasceu e quais são as principais obras literárias e musicais do autor e compositor Chico Buarque? Então, temos aí na letra A. A resposta correta. Ele nasceu no Rio de Janeiro, tem muitas obras literárias e principalmente muitas obras musicais, porém destaquei algumas, como literárias Chapeuzinho Amarelo, Leite Derramado, Budapeste, Estorvo, e musicais Construção, Apesar de Você, Cálice. Temos também a música Banda, né, que nós vimos em aula que ele estreou com essa música e é muito importante também, tá? Na questão 10, qual é a relação de Chico Buarque à ditadura militar? Então, a resposta é a letra D. Ele foi um dos autores
mais, e compositor aí no caso, né, mais perseguido nesta fase. Muitas de suas músicas foram censuradas e ele ficou exilado na Itália, nesta época, então, da ditadura. Questão 11. Agora, onde nasceu e quais são as principais obras da autora Nélida Pinhon? Nós temos a resposta correta na letra B. Ela nasceu em Vila Isabel, no Rio de Janeiro. Principais obras dela: Vozes do Deserto, Livro das Horas, Filhos da América, Uma Furtiva Lágrima, e tem muitas outras obras importantíssimas aí dela, ok? Então é isso. Até nossa próxima aula. Bons estudos, ótimas leituras e um grande beijo para você.